A gente já está com 17 pessoas na sala. Eu acho que, assim como no, nos nossos seminários presenciais, já podemos ir começando. Estamos mais ou menos por aí. A gente sempre começa em torno das 14h05. É isso aí. Bom, então, Bom, então vamos começar. Bom, primeiro eu gostaria de dizer boa tarde a todos. É uma alegria estar vivo e aqui com vocês, tentando fazer o que a gente mais gosta, que é exercer a nossa profissão, não é? Fazer física. Fazer astronomia. E antes de mais nada, eu queria dizer que estou muito feliz por estar aqui e estar vivo ainda. Então, antes de começar a palestra, eu vou só relembrar aqui a vocês, eu acho que todo mundo conhece esse pensamento de Fernando Pessoa, que está num dos poemas dele. Que navegar é preciso, viver não é preciso. Parece até uma contradição. Mas eu acho que essa frase, que tem uma certa unidade dialética, navegar no sentido de que, no sentido de viver, né? No sentido da necessidade. Então, nesse momento, a gente atravessa uma tempestade perfeita. Nós temos, por um lado, uma crise sanitária e, por outro, uma crise política, né? Então, nós estamos no meio de uma tormenta. De tal forma que a gripezinha amedronta todos nós, mas a gente precisa ter calma, ter tranquilidade. Manter o isolamento, que é a defesa que nós temos, e pensar que melhores dias virão. E sempre se lembrar historicamente que tem problemas maiores que outras pessoas já vivenciaram. Por exemplo, na gripe espanhola, foi durante a Primeira Guerra Mundial. E o Schwarzschild, que se apresentou para a guerra, Schwarzschild é o que obteve a primeira solução exata das equações de Einstein. Ele obteve a solução dele na trincheira. Ele estava em guerra, na trincheira. E ele achou que era fundamental ele obter a solução. E ele obteve a solução em 1916, né? Na Primeira Guerra, na frente de batalha. Isso foi muito importante para ele. Hoje, Schwarzschild está em todos os livros de relatividade geral. Quem faz o primeiro curso de relatividade geral, a primeira coisa que aprende é a solução de Schwarzschild. Embora não esteja nos livros, a difícil situação em que ele obteve aquela solução. Então, pessoal, é um tempo de dificuldade, mas também é um tempo de enfrentamento. É um tempo de navegar, só se sai da tormenta navegando, e é isso que nós precisamos fazer. Bom, então era isso que eu tinha que falar antes de começar aqui o seminário sobre um assunto tão fascinante, que é a interface entre a gravitação e a termodinâmica. Eu vou falar sobre algumas coisas já conhecidas, tanto de termodinâmica quanto de gravitação, para poder fazer a conexão. Tá? Então, a ideia aqui é ver como a relatividade geral afeta a termodinâmica e como a termodinâmica afeta a relatividade geral. Porque é uma estrada de duas mãos. E depois veremos algumas implicações físicas. E, finalmente, eu vou terminar com um teorema estendido que nós provamos, no último ano. E aí eu apresento as minhas conclusões. Vamos lá, então. Bom, gravitação versus termodinâmica. A física gravitacional,
ela tem uma divisão interna, né? Ela tem dois níveis distintos. O primeiro nível é quando você tem um campo conhecido e você quer descrever o movimento de partículas nesse campo gravitacional conhecido. É assim na teoria de Newton. Na relatividade geral é a mesma coisa. Quando o campo gravitacional é dado, ou seja, quando a geometria é conhecida, você tem só que determinar quais são as trajetórias extremas. No caso, pode ser a trajetória mínima, que é determinada por uma equação da geodésica. Tá certo? Então, você resolve a equação da geodésica. Isso é equivalente a discutir na física newtoniana, como um projétil se desloca, por exemplo, quando ele é atirado na superfície da Terra. É o mesmo problema. Você supõe que o campo gravitacional é dado. Então, isso é uma espécie de dinâmica da partícula no campo gravitacional dado. Esse resultado, que no campo gravitacional, com a ideia de espaço-tempo curvo, as curvas seriam descritas, o movimento das partículas caindo livremente, seria descrito por uma geodésica, Einstein descobriu antes de obter as suas equações de campo, as equações da relatividade geral. E ele fez logo uma aplicação maravilhosa com esse resultado. Existia um problema em aberto, desde 1859, sobre a precessão do perihélio de mercúrio. Faltavam 43 segundos de arco por século. E usando essa equação, que está aqui, usando essa equação, Einstein obteve exatamente o resultado que faltava. E ela vem de uma correção tipicamente relativística. E ele obteve o resultado que Le Verrier não sabia explicar. Então, isso foi em 1915, antes das equações de Einstein. Ele fez depois No mesmo trabalho, ele fez também uma aplicação ligada à deflexão da luz, que é um resultado que todo mundo conhece, muito famoso. A experiência está fazendo 100 anos esse ano, né? Existia o resultado newtoniano, mas o resultado de Einstein é duas vezes maior, o resultado utilizando a equação da geodésica. Isso foi um teste crucial e pedagógico em 1919, já, quer dizer, a experiência só foi feita depois das equações de... depois que Einstein propôs a relatividade geral, a teoria completa. Mas foram resultados obtidos sem a teoria completa, né? Usando só a equação da geodésica. Esse é o primeiro nível, esse é o primeiro nível que eu falei. Quer dizer, você tem um campo dado e você descreve o movimento de partículas nesse campo. O segundo nível é a relação entre as fontes e o campo. Como é que isso acontece? Novamente, podemos ver o que acontece na teoria de Newton. Na teoria de Newton, você precisa resolver a equação de Laplace. Dada a densidade de matéria, conhecida a densidade de matéria, você integra a equação de Laplace e acha o potencial. Com a derivada do potencial, você acha o campo gravitacional. Tá? Na relatividade geral, o problema equivalente utiliza a visão de gravidade como a curvatura do espaço-tempo. Isso leva ao que o Wheeler chamou de geometrodinâmica. Então, na geometrodinâmica, você pode entender como a fonte de energia e momento determina a geometria do espaço-tempo e vice-versa. Isso é um casamento entre duas estruturas. Por um lado, uma estrutura geométrica, que é descrita pelo tensor de Einstein. Do outro lado, uma estrutura energética, que é descrita pelo tensor de energia e momento. Esse Q aqui é a constante de Einstein. Tá? E nós vemos que ela depende de G, mostrando que é uma teoria de gravitação, e depende de C, mostrando que também é uma teoria relativística. Então, a teoria de Einstein nada mais é do que uma teoria relativística da gravitação. Tá?
Esses são os dois níveis. Então, e sobre termodinâmica, que a gente quer discutir a correlação entre termodinâmica e gravitação. Bom, a termodinâmica tem uma história que todos vocês conhecem. A termodinâmica deu origem à teoria cinética de gases, que, por sua vez, é prima-irmã da mecânica estatística. E ela foi desenvolvida, né, ela foi mais ou menos completa. Faltou eu pôr aqui o Clausius, que foi uma figura importante na termodinâmica, para fechar a termodinâmica, porque ele introduziu o conceito de entropia. Eu deveria ter acrescentado o nome de Clausius aqui, mas essas pessoas, basicamente, completaram esse arcabouço, né, essa estrutura teórica, unindo termodinâmica, teoria cinética e mecânica estatística. E isso é uma estrutura que, essa estrutura teórica, permite você entender muitas coisas. Os estados de equilíbrio termodinâmico, os processos irreversíveis, a teoria de ensemble e também a importância da teoria de flutuações. E a gente sabe que a termodinâmica é extremamente geral, pode ser aplicada para qualquer espécie de matéria, desde um fio do seu cabelo até um buraco negro. Tá? Então, dado que você tem duas estruturas, né? Por um lado a gravitação, por outro lado a termodinâmica, então como é que fica esse casamento? Esse casamento, por exemplo, já existia na teoria de Newton ou não? Ou ela é, ou esse casamento, esse acoplamento de gravitação e termodinâmica é uma característica da relatividade geral? É isso que nós vamos tentar compreender aqui. Na realidade, a relação entre termodinâmica e gravitação, ela tem também dois níveis. Dois níveis, e que pode ser entendido de uma maneira simples. A termodinâmica, ela pode modificar a nossa visão do espaço-tempo, então ela influencia a gravidade, ou você pode ver no segundo nível, que é como a gravidade afeta a termodinâmica. Tá? Eu vou falar sobre essas duas coisas e depois eu vou me ater ao segundo aspecto, que é como a gravidade afeta a termodinâmica, discutindo o exemplo termodinâmico mais simples que existe, tá? Que está ligado à lei zero da termodinâmica. Bom, o primeiro nível, como a termodinâmica afeta a gravidade, ele certamente é mais profundo, tá? E pode ter consequências extraordinárias sobre a nossa visão do espaço-tempo e gravidade. Eu não vou apresentar nenhum resultado novo sobre esse nível, embora seja do meu profundo interesse. Talvez no próximo ano, Roberto, se você me convidar novamente, eu possa apresentar um resultado novo nesse tema. Mas eu vou resumir aqui as principais ideias, porque elas servem para contextualizar o segundo nível e a importância do segundo nível. Tá? Então, eu quero esclarecer aqui que essa minha palestra vai estar extremamente relacionada com o segundo nível, que eu, particularmente, considero muito menos sofisticado. Bom, então vamos resumir aqui o primeiro nível. Para isso, nós precisamos entender de uma outra maneira qual é a essência, qual é o núcleo do pensamento de Boltzmann sobre a matéria. Por que que Boltzmann tinha tanta certeza que existiam átomos? Por que Boltzmann tinha tanta certeza que existiam moléculas a nível de brigar com os energeticistas, como Ernest Mach, Ostwaldo e outros, né? E Boltzmann acreditava fortemente na existência de átomos e moléculas sem nunca ter visto, sem nunca ter feito experiência. Por que isso? Né? Você pode pensar que os estudos de teoria cinética de Boltzmann
o levou, isso aqui é só uma possibilidade, claro, a pensar que se você pode aquecer um pedaço de matéria, qualquer coisa que você possa aquecer e, portanto, armazenar energia, tem uma estrutura interna, ou seja, tem graus de liberdade microscópicos que podem ser eventualmente excitados. Como a gente vê claramente isso na descrição quântica dos calores específicos. Alguns graus de liberdade são congelados, mas com as mudanças de temperatura, graus de liberdade que estão congelados podem se tornar relevantes. Então, se, e ponha muito se nisso, né? Se você pode aquecer alguma coisa, porque agora eu vou ligar a gravidade. O que é que significa isso? Se você pode armazenar energia, se você pode armazenar calor, se você pode aquecer, algo deve ter energia interna. Vamos aplicar isso para o espaço-tempo. Se o espaço-tempo pode ser aquecido, seguindo o pensamento de Boltzmann, nós podemos dizer que ele deve ter uma estrutura interna. Tá? Qual seria a estrutura interna do espaço-tempo? Porque foi essa ideia de estrutura interna que talvez tenha levado Boltzmann também a acreditar fortemente na existência de átomos e moléculas. Ora, se você aquece o espaço-tempo, ele seria como uma espécie de condensado, como na condensação de Bose-Einstein, que aparece em hélio superfluido. Né? Então, isso significaria que as equações gravitacionais, ou as equações de Einstein, teriam o mesmo status, por exemplo, do fluxo da água, do fluxo de um fluido, de um líquido qualquer. Então, você poderia ter uma linguagem termo-hidrodinâmica para descrever o espaço-tempo. A princípio, seria possível. Você poderia até falar de átomos. Átomos do espaço-tempo. Tá? Essas ideias começaram a aparecer a partir do trabalho de Sakharov, em 1967, quando ele disse que o espaço-tempo se comportava como um meio elástico. Isso foram as primeiras ideias sobre a estrutura interna do espaço-tempo. Você veja que esse nível da possível influência da termodinâmica na gravitação, ele pode nos trazer uma nova visão do próprio espaço-tempo. Então, é algo muito sofisticado. É uma nova visão. E isso pode trazer novas questões. Né? Então, qual seria a motivação disso? Você precisa ter algum indício para ter motivação. Por exemplo, existe uma descrição termodinâmica do que nós podemos chamar de gravidade? Existe alguma assinatura de um espaço-tempo quente, a hot space-time? Né? Essas são questões que deveriam ser respondidas antes de alguém se aventurar na influência da termodinâmica sobre a gravitação. E esses sinais existem. Esses sinais existem, já vem sendo estudado há décadas. Por exemplo, a termodinâmica de buraco negro. A gente sabe que o horizonte de um buraco negro se comporta como estando a uma temperatura de equilíbrio T, que é dado pela famosa fórmula de Hawking. Esse resultado apareceu depois de uma sugestão do Bekenstein, mas ele foi, digamos assim, ele foi deduzido de uma maneira extremamente rigorosa pelo Hawking, né, em 1975. E o que é interessante é que esse resultado resolve o paradigma da membrana de buraco negro. Paradigma do horizonte, que é também conhecido como paradigma da membrana.
Por quê? Porque o buraco negro, classicamente, ele deixava muito pouca informação. O buraco negro, você só conseguia... O que ficava do colapso era simplesmente a massa, a quantidade de matéria, o momento angular e a carga. Se você pusesse um elefante dentro do buraco negro, com toda a sua entropia, isso não interessava, só interessava a massa. Então, a questão era onde ficava a entropia do buraco negro. E esse resultado mostrou que existe um efeito holográfico. A entropia se localiza na superfície do horizonte. Então, isso era uma exigência da segunda lei da termodinâmica. Tá? Mas não era muito claro se a termodinâmica poderia mudar a própria concepção de espaço-tempo. Não era, nunca, não estava claro na época. Bom, um outro resultado espetacular nessa mesma linha é o efeito Uru. Esse efeito ele ocorre mesmo no espaço-tempo plano. Se você está no espaço-tempo plano, Minkowski, tá? Sem curvatura, a curvatura é nula em Minkowski, e você simplesmente vai para um referencial acelerado, com aceleração constante. Nesse referencial existe um horizonte. E você mostra que esse horizonte também se comporta como estando a uma temperatura T que depende da aceleração. Todos esses resultados, pessoal, a gente pode dizer que são semiclássicos, porque ele envolve H cortado. Eles não são resultados puramente clássicos, tá? São resultados de origem quântica. Então, a combinação de mecânica quântica, termodinâmica e relatividade geral. Algum tempo depois, o próprio Jacobson mostrou que as equações de Einstein podiam ser pensadas como uma equação de estado. Esse artigo ele é muito conhecido. Então, você pode interpretar a equação de Einstein como uma equação de estado. Então, esses resultados sugerem que talvez o espaço-tempo tenha uma estrutura, né? Isso vai certamente nos levar a novas visões e a novas questões. Por exemplo, qual seria essa estrutura que armazena calor? Que é capaz de armazenar calor, que é capaz de armazenar energia. Né? Esse é um nível que eu considero, como eu falei antes, muito mais profundo e que eu não vou abordar nessa palestra, mas serve para deixar claro qual é o contexto dos resultados que eu irei apresentar. Não? Porque não é importante você dizer só o que você está fazendo. Você tem que deixar claro também o que você não está fazendo. Embora tenha correlação. Tá? Então, eu vou examinar o segundo nível, a influência da gravitação sobre a termodinâmica. Esse é o segundo nível. Tá? Como a gravitação pode alterar, por exemplo, uma lei extremamente simples da termodinâmica, que é a condição de equilíbrio térmico. Eu gosto muito desse livro do Sommerfeld. Eu tenho a coleção Sommerfeld, também gosto da coleção do Landau, que eu acho que foi também inspirada na coleção do Sommerfeld. E esse livro, ele não concluiu esse livro. Ele deixou ele mais de 80% escrito, porque ele morreu em 1951, e essa edição é de 1952. O Sommerfeld é um físico extraordinário, né? Todo mundo sabe. Ele orientou o Pauli, orientou o Hans Bethe, orientou o Peter Debye. Então, ele orientou muita gente boa. Se a gente olhar os 25 físicos que o Sommerfeld orientou, é uma constelação, a verdadeira constelação da física da primeira metade do século XX. E logo no começo, nesse livro, logo no começo, quando ele está falando sobre
falando as considerações gerais sobre a termodinâmica, ele fala, né? Ele fala sobre o conceito de equilíbrio termodinâmico. Ele apresenta a temperatura e diz que, olha, a igualdade de temperatura é uma condição para o equilíbrio térmico entre dois sistemas ou entre duas partes de um mesmo sistema. Todo mundo está cansado de saber se o corpo A está em equilíbrio com o corpo B, e o corpo B está em equilíbrio com o corpo C, o corpo A está em equilíbrio com o corpo C também. Isso é chamado de lei zero. A ideia de lei zero foi não introduzida por Sommerfeld, mas foi introduzida por outro termodinamicista, estatístico mecânico e astrônomo e astrofísico, chamado Fowler. Na realidade, fazendo um prefácio para o livro de Sarra, um famoso físico-químico hindu, no prefácio, o Fowler, Sarra é aquele da equação de Sarra, da cinética química, tá? Ou da cinética de plasma também, bastante utilizada. Então, o Fowler disse que a condição de equilíbrio termodinâmico devia ser chamada lei zero. E o Sommerfeld adotou nessa monografia dele de 1951. Bom, isso é uma coisa moderna ainda. O pessoal fala em lei zero da termodinâmica. Está aqui um dos livros que eu gosto de mecânica estatística. Essa é a terceira edição do livro do Reif e está aqui, ó, lei zero da termodinâmica. Se dois sistemas estão em equilíbrio térmico, como terceiro, eles devem estar em equilíbrio térmico entre si. A questão básica que se coloca é: a gravidade altera a lei zero, que é a lei talvez mais fundamental da termodinâmica, pelo menos é a menos abstrata, porque está diretamente ligada ao senso comum, à nossa experiência mais simples. Então, a gravidade poderá alterar. E aí vocês teriam que me perguntar, que gravidade? A gravidade newtoniana ou a gravidade de Einstein? É fácil mostrar que a gravidade newtoniana não modifica a lei zero da termodinâmica. Tá? Antes de mostrar isso, eu vou só fazer um comentário entre a lei zero e o ciclo de Carnot. Todo mundo aqui sabe o que é o ciclo de Carnot, um ciclo reversível, ideal, e tem eficiência máxima. Você tem duas isotérmicas, duas transformações isotérmicas, aqui é o famoso diagrama PV, é um ciclo fechado, e quando esse ciclo é realizado, existe um trabalho que é cedido, né? Que é a diferença entre o calor recebido da fonte quente, temperatura T1, né? E o calor cedido, quando a compressão isotérmica acontece. A eficiência é W sobre Q1, Q1 menos Q2 sobre Q1. Mas Q2 sobre Q1, pelo teorema de Kelvin, é T2 sobre Q1. Então, a eficiência é 1 menos T2 sobre T1. Então, a princípio, você poderia pegar, definir a condição de equilíbrio termodinâmico, dizendo que se você tem um corpo que está em equilíbrio termodinâmico, você não pode pegar dois pontos daquele corpo e construir um ciclo de Carnot. A eficiência é zero. Exatamente, se a eficiência é zero, as temperaturas no mesmo corpo são as mesmas. Então, você não tem um gradiente de temperatura. Então, a condição de equilíbrio térmico não pode ter gradiente de temperatura. As temperaturas são iguais. Você tem temperatura uniforme. Só um comentário, porque depois eu vou discutir um pouco o ciclo de Carnot na relatividade geral. Tá? Só para comentar e vocês se lembrarem desse resultado. Eficiência zero é igual a equilíbrio termodinâmico. Então, a questão é, a lei zero é alterada pela gravidade. Vamos começar com a gravidade newtoniana. Tá? Vamos começar com a gravidade newtoniana. A resposta é não. Isso pode ser demonstrado de várias maneiras. Por exemplo, a lei de Fourier, quando você tem um sólido
com fluido, a lei de Fourier, o Q é menos K, onde cai a condutividade térmica, vezes o gradiente de T. A condição de equilíbrio termodinâmico é Q é igual a zero. Isso implica que o gradiente de T é zero e que T é constante. Existem vários exemplos de distribuições sob a ação do campo gravitacional que são de equilíbrio termodinâmico. Por exemplo, você considera um campo gravitacional externo, por exemplo, você pode obter a solução da atmosfera isotérmica. N é a concentração, N0 é a concentração em Z igual a zero, isso aqui eu tenho um campo gravitacional na direção de Z, um campo, isso aqui pode ser na superfície da Terra, por exemplo. Então, Boltzmann, Rayleigh e muitos outros já sabiam desse resultado. Não existe interferência entre a gravitação newtoniana e a termodinâmica. Esse resultado vale mesmo quando o campo não é externo, ou seja, quando você tem um fluido autogravitante. Quem faz astronomia, quem trabalha com astronomia, ou fez algum curso de astronomia, já ouviu falar na esfera isotérmica singular. Né? Esse resultado aqui, que eu apontei aqui, ligado ao fluxo de calor, ele não vale no caso relativístico. Ele não vale no caso relativístico. Ou seja, no caso relativístico, se você zera o fluxo de calor, você não obtém gradiente de T igual a zero. Eu não vou entrar nesse comentário, mas se alguém me perguntar ao final da apresentação, eu posso explicar. Bom? Então, vamos ao objetivo maior dessa palestra. É a relação entre a relatividade geral e essa lei zero e o equilíbrio termodinâmico. No lugar de tentar responder essa questão, eu vou pôr algumas questões gerais aqui e suas respostas dentro do contexto da relatividade geral. Depois nós veremos o detalhe. Por exemplo, a primeira questão é: a lei zero é ainda válida na relatividade geral? Segunda questão: equilíbrio significa ausência de fluxo de calor, como na gravidade newtoniana? E tem C. Poderíamos nós também definir equilíbrio termodinâmico pela eficiência zero de um ciclo de Carnot, tal como é feito na termodinâmica usual? Né? Então, o que nós queremos saber aqui é como a termodinâmica, essa termodinâmica básica, é influenciada pela gravitação no contexto da relatividade geral. Né? E as respostas são simples. E esse é exatamente o charme adicional das ideias de espaço-tempo. E que fica claro respondendo a essas questões assim. A questão A definitivamente não é verdadeira. A lei zero não é satisfeita. A lei zero não é satisfeita. O item B, sobre se equilíbrio significa ausência de fluxo de calor, ela é verdade. Equilíbrio significa ausência de fluxo de calor, porque você não pode ter produção de entropia, tá? No equilíbrio. Mas é interessante, na relatividade você tem um gradiente de temperatura. O ponto final, que é sobre a eficiência, a resposta é sim. Mas, novamente, a temperatura não é uniforme, como no caso do ciclo de Carnot usual. Tá? Então, é isso que a gente vai tentar explicar agora. Existem alguns resultados conhecidos e antigos, dos anos 30 e 40, que se o Sommerfeld conhecesse, talvez não tivesse apoiado a ideia
de lei zero da termodinâmica. Um dos primeiros resultados é um resultado devido ao relativista bastante conhecido na primeira metade do século, o Richard Tolman. É interessante, pessoal, que o artigo dele, de 1930, se intitula Sobre o peso do calor. Peso do calor. Ou seja, como se o calor tivesse uma existência como um pedaço de matéria, com uma certa massa M, né? Uma certa quantidade de energia cinética. Né? A gente não deve esquecer, talvez esse título tenha sido muito provocativo, a gente não deve esquecer que, na relatividade especial, massa é energia. E energia tem também um equivalente de massa. Né? Então, e massa cai. Energia está submetida à gravitação. Né? Então, é interessante como essa ideia aparece. Esse artigo ele foi generalizado depois pelo próprio Tolman e Ehrenfest. Ehrenfest é um termodinamicista, estatístico mecânico, extremamente conhecido. Muito, muito amigo de Einstein, por sinal. Eles generalizaram em alguns aspectos que eu vou falar daqui a pouco. Então, o que foi que o Tolman e o Ehrenfest falaram? Eu não vou mostrar a dedução, porque eu farei uma dedução ao final dessa palestra de uma maneira muito mais geral. Vou fazer, na realidade, um sketch. Eu não vou cansar vocês com a derivação completa. Mas eu mostrarei como ela se aplica, porque a nossa dedução é mais geral do que a de Tolman e Ehrenfest. E também do que a do Klein. Klein tem um outro resultado que eu vou discutir também. Tá? Então, veja, o que foi que fizeram? O que foi que eles dois fizeram? Eles consideraram um fluido estático, autogravitante, na relatividade geral. E o que é que acontece? Quando você tem uma geometria estática, significa que os coeficientes da métrica, isso aqui é uma métrica esfericamente simétrica, tá? Na relatividade geral. Então, você veja que a métrica não depende do tempo, explicitamente do tempo. E usando essa métrica e a conservação de energia, Tolman e Ehrenfest mostraram que T vezes a raiz de G00 é uma constante, C. E essa constante é a mesma para todas as partes do sistema. Isso quer dizer o seguinte, pessoal. Se eu tiver dois pontos, A e B, né, nesse fluido autogravitante, que foi tratado como um fluido perfeito, ou seja, sem produção de entropia, o que acontece é que existe uma diferença de temperatura entre posições que têm dois potenciais gravitacionais distintos, ou, se vocês quiserem, duas componentes da métrica, quer dizer, essa componente G00, que é a que participa, ela varia com a posição. Então, você tem associada a ela duas temperaturas, na posição A e outra na posição B, e assim vale para qualquer duas partes do sistema. Ademir? Oi, Ademir, uma perguntinha. A Beth aqui, como vai, tudo bem? Tudo bem, Beth, diga. Ademir, estou lhe ouvindo, bem. Então, isso já não seria algo intuitivamente esperado, já que a gente está falando do espaço-tempo? Ou seja, admitir que no espaço-tempo essas duas temperaturas possam ser distintas, e essa dependência vem justamente no G00. Olha, você acha isso intuitivo? Eu acho que você pensar em espaço-tempo, na dependência temporal também, porque a gente está acoplando a dependência temporal também. É só isso. Desculpe, Beto, você podia repetir essa sua última... Não, então. Sua... É,
Não, a minha colocação é simplesmente que a gente tá revendo a lei zero no espaço-tempo, né? Então, agora nós não estamos mais no espaço físico relacionando um sistema somente no espaço físico em equilíbrio térmico, que exige necessariamente que as duas temperaturas sejam iguais. Aqui a gente não está mais necessariamente vinculando esta simultaneidade, porque a gente está no espaço-tempo. Então, aí essa condição ficaria relaxada e as duas temperaturas não necessariamente seriam as mesmas. É, mas eu acho, Beto, que isso não é intuitivo. Talvez um sinal de que isso não seja intuitivo é porque Einstein, que era que entendia bastante termodinâmica, não obteve esse resultado. Esse resultado passou desapercebido. Na realidade, só foi obtido pela primeira vez em 1930. Já quando a relatividade geral, quer dizer, quando a cosmologia já tinha sido desenvolvido, quando a relatividade geral já tinha sido testada em 1919, etc., etc. Isso passou completamente desapercebido a Einstein, que era uma pessoa extremamente experiente em termodinâmica e em mecânica estatística. Haja visto o trabalho sobre teoria do movimento browniano de Einstein. Eu não acho isso intuitivo. Quando você conhece o resultado, aí parece simples, mas ele não é simples. E ele não está completo nessa forma. Esse é um dos objetivos dessa palestra. Eu não acho assim, você tem que pensar o calor como energia, e que o calor pode cair no campo gravitacional. Mas a concepção usual é que calor é simplesmente energia cinética. Transferência de calor é porque as partículas estão com diferentes velocidades médias. E aí você pode ter uma transferência de calor. Aqui não, aqui entra com uma outra visão, é que o calor é uma energia que ele cai. Aliás, para não cair, você precisa ter um gradiente de temperatura. Você está entendendo? Para o calor não fluir, você precisa ter um gradiente de temperatura, senão ele flui. Isso eu não acho intuitivo, Beto. Não sei, desculpe. A gente pode talvez conversar isso um pouco mais depois, tá bom? Então, só continuando, isso tem muitas consequências, tem muitas implicações físicas. Eu vou mostrar aqui quatro implicações físicas, certo? Esse resultado ele pode ser escrito dessa maneira aqui, né? TA vezes raiz de G00 de XA igual a TB vezes raiz de G00 de XB, ou então você colocar nessa razão. Então, qual é a primeira? A primeira é que existe um gradiente de temperatura, mas não existe um fluxo de calor. Ou seja, o fluido é perfeito. Quando você faz a aproximação de campo fraco, o G00, ele é 1 mais 2φ sobre C2. Na realidade, quando você faz o C tendendo para infinito, você obtém que G00 é 1. Por isso que a gravitação newtoniana não afeta a lei zero. Isso fica muito claro. Esse é um resultado pós-newtoniano, na ordem de 1 sobre C quadrado. Não é um resultado de primeira ordem, tá? Então, é resultado de 1 sobre C quadrado. A eficiência do ciclo de Carnot, ela foi discutida de uma maneira muito elegante pelo Goebbels, Ebert e Goebbels, em 1973, e depois pelo Landsberg. A eficiência tem a mesma forma, é claro, o trabalho obtido dividido pelo calor recebido na fonte quente, mas ele se escreve dessa maneira. Ou seja, quando você faz zeta igual a zero, você obtém a lei de temperatura de Thomas Ehrenfest. Então, a lei é válida,
você pode definir equilíbrio ainda, dizendo que a eficiência é nula, mas o que você obtém não é igualdade de temperatura, como no caso padrão, da termodinâmica padrão. O que você obtém é a lei de Thomas. Esse é um resultado também da relatividade geral. Um outro exemplo, e esse é o último que eu vou mostrar aqui ligado a essas aplicações, é que se você, suponha que você tem um referencial não inercial, que é um disco girante. O disco gira, o disco tem raio R, e ele gira com uma velocidade angular constante ômega. E você pode perguntar qual é a distribuição de equilíbrio. É claro que nesse caso não existe um campo gravitacional. Tá? Você simplesmente está no referencial acelerado. O teu espaço-tempo, digamos assim, ele é plano ainda. Mas como é que você determinaria a distribuição de temperatura sobre o disco? Você pode ir para o referencial do disco, utilizar o princípio de equivalência. Né? Existe a equivalência de efeitos inerciais e acelerativos. Quando você está, ou entre efeitos gravitacionais e acelerativos. Se você quiser descobrir o efeito da aceleração, ponha numa linguagem gravitacional. No referencial do disco, existe uma força centrífuga, né, que se comporta como um potencial gravitacional repulsivo. Essa força, todo mundo sabe, né? M vezes φ, onde φ seria o potencial por unidade de massa, é menos o meio de M sobre 2 ômega 2 R2. Esse é o potencial. Como T raiz de G00 de x é uma constante, então, e o G0 você pode aproximar com 1 mais 2 φ sobre C2, então você pode pôr esse potencial. Você pode pôr esse potencial aqui e você achar qual é a distribuição de temperatura no disco. Isso vale para R entre 0 e R, ou seja, o disco é mais quente na periferia do que no centro. Isso é uma previsão muito antiga, né? Isso foi discutido em 70, muito cedo, acho que inclusive antes dos anos 70. E o que é interessante, esse resultado não foi experimentalmente verificado ainda. É interessante porque a experiência de Paul e Rebica mostra o desvio de frequência, uma experiência que foi feita lá em Harvard, numa torre de 22 metros, né? E eles obtêm um desvio de frequência. Mas esse tipo de experiência aqui ele não foi realizado ainda. Claro que deve ter problemas tecnológicos envolvidos, mas é uma experiência que eu acredito que poderia ser feita hoje, ser feita na USP. Por que não? Bastaria juntar gente os físicos com gente da Poli, talvez precisasse de um pouco de espectroscopia de alta resolução, talvez, então você tem astrônomo, isso aqui poderia ser um projeto de pesquisa, um desafio tecnológico. Tá? A gente pode conversar depois sobre isso. O Thomas, como é que entra... Por que não a lei de Thomas, mas de Thomas-Ehrenfest? Porque primeiro Thomas considerou simetria esférica. O Ehrenfest generalizou isso para quando você não tem simetria esférica. E ele fez de uma maneira muito, muito inteligente, muito mais simples. Ele considerou que você tem um tubo com radiação preenchendo, que vai desde o ponto A até o ponto B, com dois potenciais distintos. E aí ele mostra como obteve o mesmo resultado, mas ele usou um tubo de radiação. Como ele usou o tubo de radiação, o resultado dele é válido para o potencial químico nulo.
Radiação é sua, fótons são sua própria antipartícula, então o potencial químico é nulo. Então você poderia perguntar, pode o potencial químico modificar o resultado de Tolman e Ehrenfest? Isso seria uma questão interessante. Na realidade, o nosso objetivo aqui é mostrar uma prova geral que envolve o potencial químico. E aí você diz, por que o potencial químico? Porque já existia um resultado envolvendo o potencial químico. Tá? Em 1949, o físico matemático Oscar Klein, ele publicou no Review of Modern Physics uma lei equivalente à lei de Tolman, mas para o potencial químico. Ele mostra que o potencial químico vezes a raiz de G00 de XR é uma constante. E que ele diz que essa lei deveria ser adicionada. Deveria ser adicionada à lei de Tolman. De Tolman era em festa. T raiz de G00 é uma constante. Ora, isso implica claramente que mu sob T é uma constante. Um resultado que está no Landau. Você pega o Landau de mecânica estatística, tem esse resultado lá. Mas a gente sabe que existem substâncias em que mu sobre T não é constante. Por exemplo, um gás de férmions. Um condensado de férmions, como ocorre em algumas estrelas, não satisfaz a mu sobre T igual a constante. Então, fica a seguinte questão. Quais os limites de validade dessas relações? Então, foi pensando um pouco sobre isso que nós, que eu propus há um certo tempo atrás, rediscutir a lei de Tolman. De Tolman-Ehrenfest e, se possível, também a de Klein. Esse foi o trabalho que nós publicamos no ano passado, em colaboração com o Antonino Del Popolo, que é um físico de Catânia, e o Plastino. É interessante que quem submeteu o artigo foi o Antonino, e ele deveria ter posto que ele também ficou tempo nessas outras universidades, Departamento de Ciências, deixa eu ver aqui, 3 e 4, o INFN de Catânia, mas o Instituto de Astronomia da Academia Russa de Ciências. Eu nunca estive lá, no entanto, está aqui como se eu tivesse visitado a Rússia. Acho que ele se enganou na hora de mandar a versão final, e bom, e saiu assim. Mas eu quero dizer aos colegas do IAG que, na realidade, no original estava que só que eu sou do Departamento de Astronomia da USP, apenas. Bom, então, o que foi que nós fizemos aqui? O que nós fizemos foi apresentar uma prova geral da lei de Tolman-Ehrenfest, que envolve a temperatura e o potencial químico. Eu não vou cansar vocês com as tecnicalidades do trabalho, mas eu só vou fazer um sketch para mostrar, dar uma ideia de como é a prova de Tolman, como é que ela aparece num caso particular. E a prova de Klein também, ligada ao potencial químico. Tá? Então, a gente vai partir da mesma forma que o Tolman. Você tem um fluido estático, um fluido autogravitante, e esse fluido ele está em equilíbrio, portanto, ele é descrito por um tensor de energia momento de um fluido perfeito, que satisfaz uma lei de conservação. A divergência desse tensor é zero. Isso aqui é uma lei de conservação de energia e momento, que você pode sempre decompor numa lei de conservação de energia mais a lei de conservação das três componentes do momento.
Você tem o fluxo de partícula, que também é conservado, você não tem criação de partículas aqui, e você tem o fluxo de entropia, que também é conservado, porque é um fluido perfeito. Para uma descrição completa desse sistema, você precisa adicionar a lei de Gibbs, que é simplesmente o TdS igual a dU mais PdV, escrito em termos de variáveis locais, o sigma aqui é entropia específica por partícula, N é a concentração, né? Rho e P são a densidade e a pressão do fluido. E você tem a lei de Euler, né? A relação de Euler que relaciona as quantidades termodinâmicas, onde aparece o potencial químico explicitamente. Tá? Então, como é que você obtém essa lei mais geral? Né? Você aplica a conservação de energia, porque para aplicar a conservação de energia, você precisa de uma equação escalar. Essa equação escalar você obtém quando você projeta a conservação do tensor de energia momento na direção da quadrivelocidade. Ao você fazer isso, aqui é o escalar. E aí você obtém a seguinte expressão. Não vou mostrar os detalhes, porque eu quero só mostrar como o resultado sai. E aí você vê que essa derivada de T raiz de G00, ela tem derivadas da densidade, de energia, da concentração e da entropia por partícula. E mais um termo que depende do potencial químico. Tá? Ora, então, você tem que fazer hipótese sobre o potencial químico. Se você disser que mu é constante, esse termo desaparece. Esse termo todo desaparece. Tá? Com esse termo desaparecendo, fica esse termo aqui, ó. Mas esse termo, ele é identicamente nulo. Por quê? Porque da lei de Gibbs, ela dá diretamente que NT d sigma dxi, que está aqui, d rho dxi menos rho mais p é igual, né? D rho dxi menos rho mais p sobre n dn dxi. E quem está aqui é a diferença. Então, esse termo é nulo. E isso dá imediatamente que T raiz de G00 é uma constante. Então, a lei de Thoma-Ehrenfest vale quando o potencial químico é constante, em particular quando ele é nulo. Quando ele é nulo, que é o caso de radiação. Então, vale para a radiação, que foi o caso que eles trabalharam, mas vale quando o potencial químico é constante e diferente de zero. Né? Também a gente não precisou aqui usar nenhum tubo para conectar partes do sistema, é uma aplicação direta. Isso é o que é o interesse dessa prova. Mas e o caso geral, quando o mu não é constante? Ou seja, quando o mu é uma variável de estado termodinâmico. Nesse caso, esse termo aqui é diferente de zero. Tá? Mas a lei de Gibbs-Duhem, aliás, a lei de Gibbs ainda é válida, então todo esse termo é zero. Então, sobra esse termo aqui. E aí você pode trabalhar esse termo, calcular um pouco essas derivadas, simplesmente usando a relação de Gibbs-Duhem, entre a temperatura, a pressão e o potencial químico. Com isso, essa equação pode ser reescrita nessa forma. Então, a forma geral envolve a temperatura e envolve o potencial químico. Também, que estão ligados, olha, que estão ligados tanto a prova de Klein como a prova de Thoma-Ehrenfest. Então, vamos ver quais são as consequências disso. Então, o que a gente está chamando aqui de extended temperatura e potencial químico, a relação entre a temperatura e o potencial químico. Então, essa é a forma geral. Então, veja. Se você faz mu constante, o que sobra é que T raiz de G00 é uma constante.
a lei de Tolman. Se, por outro lado, você aceita a lei de Tolman, ou seja, se você tem a lei de Tolman como um fundamento básico, sobra que mu raiz de G00 é uma constante, que é a lei de Klein. Mas, em geral, esses resultados são resultados particulares. Então, a forma correta que nós advogamos é uma relação geral, envolvendo as variáveis intensivas, a temperatura e o potencial químico. Então, quais são as conclusões básicas, então, desse seminário? Que você tem uma lei para quando o potencial químico é nulo ou constante, é a lei de Tolman, e que você tem a lei de Klein, se você assume que a lei de Tolman é verdadeira. E esses casos são casos especiais de um resultado geral. Bom, seria interessante ver o que acontece, por exemplo, no caso de misturas, que o potencial químico tem um efeito muito maior. Né? Então, a gente está estudando o caso de misturas, porque a gente considerou aqui só um fluido simples, de uma componente. Né? Seria interessante também considerar o caso de outras teorias de gravidade. Como é que é esse resultado geral? Outros efeitos. A gente viu que as deduções que existem do ciclo de Carnot na presença da gravitação se limitou ao caso de Tolman. Né? Então, como é que ficaria nesse caso geral? Isso é outra coisa que talvez interesse a gente discutir. Então, pessoal, é isso. Né? O que nós fizemos naquele trabalho, basicamente, tem uma aplicação ligada à esfera de fluido, em particular, comentários também a respeito de aplicação para estrela de nêutron. Eu conversei com várias pessoas sobre aplicar isso para aglomerados de galáxias, aqui no IAG, mas as conversas elas não progrediram muito. Né? E o efeito pode ser pequeno, muito pequeno. Por exemplo, o efeito, essa diferença de temperatura entre o centro da Terra e a superfície da Terra é uma parte em 10 a 18. Então, é um efeito muito pequeno. Portanto, difícil de testar. Talvez por isso o efeito no disco em rotação não tenha sido testado ainda. Então, é isso que eu tinha para conversar. Ademir, desculpa. Muito obrigado pela presença de todos. Diga, Beto. Oi, então, no caso, você, pegando esse gancho mesmo das aplicações que você estava dizendo, no caso da Terra, tudo bem, é uma parte em 10 a 18, essa diferença de temperatura, mas e no caso de uma estrela compacta, uma estrela de nêutron? Numa estrela de nêutron, nós fizemos no artigo algumas estimativas, né? E eu até conversei isso com o Lugones, eu não sei se ele está na sala. Não, ele está, o Hermann está. Uhum. Eu discuti um pouco com ele, porque, bom, você tem que usar a equação TOV, né, no caso de uma estrela relativística. Eu acho que para a estrela de nêutron você tem consequências. Eu cheguei a conversar isso ligeiramente com o Friedman. Friedman tem um livro sobre estrelas de nêutron. Eu estava com ele lá em Belém do Pará, no encontro que houve o ano passado. Ia acontecer esse ano também, por sinal, eu ia encontrar com ele de novo. Mas aí o encontro teve que ser adiado. Então foi adiado.
próximo ano. Mas eu acho, Beto, que você tem razão. É a aplicação para a estrutura de neutra é importante. A gente discutiu isso no final do artigo. Mas eu quis me limitar, a essa, digamos assim, a essa conexão entre, e as diferentes visões da conexão entre termodinâmica e gravidade. Porque isso afeta os fundamentos. Claro que as aplicações são importantes também. Mas a minha ideia era dar uma visão geral. Sem dúvida. Roberto, eu posso fazer mais uma pergunta? Claro, sem dúvida. Aproveitando, eu daqui não estou vendo mãos erguidas, né? Mas à medida que as pessoas forem tendo questões, por favor, vão se manifestando, por gentileza. Continue, Beth. Então, Ademir, antes de mais nada, eu queria dizer que muito legal, bem interessante, gostei bastante do seu seminário, né, aprendi bastante. Sobre a pergunta específica que eu tenho é sobre o resultado que vocês chegaram nessa equação diferencial, e justamente a minha pergunta é se vocês chegaram a testar essa equação para alguns perfis simples de U, né, quer dizer, uma dependência do Ωμ, né, do potencial químico, Olha, isso vai ter que ser feito numericamente, tá? Então, nós não fizemos ainda. Eu conversei sobre a possibilidade de fazer isso com o German, né? Ele se mostrou muito interessado, né? Eu esperava até que ele tivesse... Não, ele está... Mas que a decisão foi muito, assim, de fazer pelo YouTube, foi uma decisão, assim, em cima da hora, né? Então, a gente parece que ia ser uma sala fechada, né? Só para o departamento. Mas aí, depois, o Richard concordou que poderia ser aberto, né? E talvez por isso, algumas pessoas podem pensar que para acessar tinha que ter o e-mail da USP. Então... Não, o Herman acessou, ele assistiu. Ele está no seminário. Ah, ótimo. Ótimo. Ele assistiu o seminário. Talvez ele possa comentar alguma coisa, porque as aplicações que a gente fez não pode ser considerada exatamente uma estrela de neutro. Talvez uma esfera de fluido, né? Porque você tem que usar em conta a equação de estado de estrela de neutro, né? Então, isso precisaria fazer um tratamento um pouco mais rigoroso. Tá? Do que foi feito. Aqui, o German. German, tudo bem? Ô, German, tudo bem. Ô, que bom que você está aqui, rapaz. O comentário que eu tinha para fazer é justamente isso. Para aplicar numa estrela de nêutrons, na verdade, eu acho que a gente tinha conversado até isso, né? Uhum. Esta distribuição de temperatura e de potencial químico no interior de um sistema autogravitante, na verdade, tem uma série de hipóteses que pressupõe, a mais importante delas é que o sistema está isolado, né? Então, é como se você pintasse a superfície de esfera de um material isolante, né? Ou colocasse ele em equilíbrio termodinâmico com um banho térmico fora, né? Então, nesse sentido, é que quando você quer aplicar isso num sistema físico, como uma estrela de nêutrons ou um objeto como a Terra, por exemplo, na verdade, nunca vai se atingir essa lei, porque tem outros ingredientes como condutividade térmica ou como calores específicos que mudam com a densidade, etc., que vão alterar isso. Isso indo na linha do que a Beth tinha perguntado. E um outro comentário que eu queria fazer era sobre outro comentário que a Beth fez, sobre se isso era não deveria ser intuitivo, ou se isso não era intuitivo já, de pensar que a temperatura estava atrelada a um dos coeficientes da métrica.
comentário que eu queria fazer é que, na verdade, se você pensa do ponto de vista microscópico, quando você tem um campo gravitacional, para ter dois elementos de fluido em posições diferentes do campo, você precisa do ponto de vista microscópico para atingir equilíbrio térmico ou até equilíbrio químico. Você tem uma troca. Uma troca de graus de liberdade microscópicos. A gente poderia dizer fótons, por exemplo, mas qualquer outro grau de liberdade microscópica, neutrinos ou a própria né, calor, entre aspas. E quando esse grau de liberdade deve se deslocar de uma região do campo menor até uma região onde o campo é mais intenso, ele perde energia. Então, isso faz com que a sua curva de Planck, ou a sua curva de Fermi-Dirac, ou a sua curva de Bose-Einstein, necessariamente seja diferente em diferentes camadas do campo gravitacional. Então, isso traz uma explicação microfísica da lei que você está mostrando. É, eu acho, eu posso só fazer um comentáriozinho, Germano? É, por isso que eu acho que o resultado para misturas, ou seja, quando você tem diferentes classes de fluido coexistindo, tá? Então você tem vários potenciais químicos, um para cada componente. Então, essa lei, ela deve ser generalizada no sentido de incluir várias componentes, ou seja, de tratar o caso de misturas, porque ela pode ter termos aqui que vão depender explicitamente do potencial químico. É. E aí, uma vez obtido, por isso que lá no livro está dito que a gente vai, lá no artigo, desculpe, está dito que a gente vai discutir o caso de mistura. Realmente, eu comecei umas discussões com o pessoal, com o Plastino. O Plastino é um físico e astrofísico ali da Universidade de La Plata, um conterrâneo seu. Ele visitou Natal um tempo. Na realidade, eu posso confessar para vocês que esse artigo, a ideia básica dele tem uns 15 anos. É de quando eu cheguei no IAG, mas só agora que foi possível, digamos assim, concretizar. Né? Mas, e aí nós conversamos um pouco sobre misturas, mas, bom, cada um tem outras atividades e a gente foi deixando para depois, mas é um negócio que, quer dizer, é um desafio que a gente, que nós vamos começar a enfrentar o mais cedo possível. Talvez, quem sabe, juntando com a aplicação em estrela de neutro. Aí sim, levando em conta todo o cálculo semianalítico, né, todo o cálculo numérico. Mais perguntas, gente? Eu posso só mostrar aqui uma coisa que complementa bem, eu não mostrei. Claro, por favor. Mas é um resultado que é sobre o fluxo de calor. Você lembra que o fluxo de calor, na teoria newtoniana, você usa menos K gradiente de T. Então, inexistência de fluxo de calor é gradiente de T igual a zero. É gradiente de T igual a zero, ou seja, a temperatura é uniforme para o calor não fluir. Mas na relatividade é diferente. Tá? Quando você tem o fluxo de calor relativístico, tá? Você tem dois termos aqui. Um termo em gradiente beta de T, que é o gradiente, né, da temperatura, e um termo que depende da aceleração. Um termo que depende da aceleração. Quando você faz Q alfa igual a zero, é possível mostrar que T raiz de G00 é igual a uma constante.
É diferente do caso clássico. Na realidade, eu vou modificar, o que eu pretendo fazer é modificar essa equação do fluxo de calor para mostrar que o que sai daqui não é esse resultado, mas é um resultado que envolve a nossa lei mais geral. Essa é uma coisa que eu pensei preparando esse seminário. Ademir, posso fazer um comentário? Isso Claro. nos estudos de plasmas, né, de fluidos relativísticos, porque a gente tem feito muitos cálculos, né, muitos cálculos, inclusive numéricos, simulações numéricas ao redor dos buracos negros, nos discos de acreção na zona e usando GRMHD, né, General Relativistic MADD. E claro que essas correções, essa correção no termo de condução térmica, elas entram nas equações da MHD de relatividade geral. Então, se a correção que você propõe, embora seja, provavelmente ela vai ser de segunda ordem, mas ela pode ter efeitos importantes, sim, nesses estudos, Ah, sim, claro, né, claro. E aí, o que é importante também é você corrigir essa equação, chamada equação de Fourier-Eckhart, na chamada formulação de Eckhart, tá? Então, Sim, como eu as estudei equações. bastante essa parte de fluidos relativísticos, o que eu vou fazer agora é exatamente isso. É ver qual é a equação mais geral que é compatível com essa lei. Olha, Certo. isso tem várias consequências, pessoal, que a gente poderia fazer outro seminário sobre isso. Isso vai trazer, por exemplo, tem um resultado, só para voltar aqui. O fato de você ter essa interferência entre a temperatura e o potencial químico, existe um resultado clássico relacionado com, por exemplo, com o ciclo de Carnot, muito conhecido, que é a eficiência do ciclo de Carnot não depende da substância termométrica. Não sei se vocês se lembram desse resultado, mas é um resultado básico. Não depende da substância termométrica. Por isso que o Boltzmann usou, para obter a famosa lei de Stefan-Boltzmann, ele usou um ciclo de Carnot, uma coisa que era para ser ensinada nos livros e não é. E não é. Mas o artigo original de Boltzmann, ele usa um ciclo de Carnot. E ele põe a substância termométrica para ser radiação. E ele obtém a relação entre a densidade e a temperatura, rho proporcional a T à quarta. Alguns anos atrás, eu estava em Natal, quer dizer, alguns anos atrás é brincadeira, algumas décadas atrás, eu estava em Natal e eu pus dentro do ciclo de Carnot uma energia escura. Porque eu sabia do resultado clássico que o rendimento de Carnot não depende da substância termométrica. E aí eu obtive a relação mais geral entre ρ e a temperatura. Quando o ômega é um terço, eu usei uma equação, eu usei um ciclo de Carnot, usei energia escura com P igual a ômega ρ. Quando eu fiz isso, eu obtive que a densidade é proporcional a T elevado a 1 mais ômega sobre ômega. Quando ômega é um terço, é o resultado de Boltzmann. Quando ômega é diferente de um terço, você tem os resultados ligados à energia escura. Mas aí você podia perguntar, e é isso que eu estou convencido agora por esse resultado, isso poderia alterar. Quer dizer, você poderia alterar essa relação, dizer que a relação, o rendimento depende da substância termométrica? Entendeu? É isso que eu estou pensando agora. E eu acho que sim. Eu acho que sim. É, interessante. Essa é uma resposta, essa é uma pergunta mais para o Hermann. Só, Adir, eu queria fazer uma pergunta também.
À vontade. Ah, pessoal, eu na realidade, eu estou com, como é que a gente diz, quando eu estou abstêmico, né, assim, precisando de discutir, então não tem hora para terminar aqui, a hora quem diz aí é a vontade de vocês perguntarem. Tá, não, eu queria, porque você fez um comentário muito interessante que me deixou pensando, né? Que é a questão do, quando você falou do calor específico dos gases e da possibilidade do espaço-tempo armazenar energia, o próprio espaço-tempo, né? Então aí veio na cabeça o caminho que normalmente a gente faz na física clássica para definir a termodinâmica, né? A termodinâmica a gente pode obter na física clássica partindo das equações Isso, né? da mecânica newtoniana, né? Você parte das equações de Hamilton, né? Você pode depois imaginar um sistema de macroscópico de partículas, descrever isso pela equação de Liouville. Você, pelas equações de Liouville, pode reorganizar elas tipo uma sequência de equações do tipo da hierarquia BBGKY. Você pode fazer um truncamento dessa hierarquia e chegar numa equação cinética como a equação de Boltzmann. E depois você faz os momentos da equação de Boltzmann e você chega em médias de grandezas, que são todas as grandezas termodinâmicas. É, que são as equações hidrodinâmicas, né? Claro. Você obtém como médias utilizando a função de distribuição de Boltzmann E e aí as você equações de transferência. encontra definições de temperatura como média de energia cinética, tensor de pressão, coeficientes de transporte como calores específicos, condutividades, etc. Então, tudo, você tem todo um caminho marcado na mecânica, na física clássica, que te leva das equações de Newton, digamos, das equações de Hamilton, até a termodinâmica. A minha pergunta é, baseado no que você tinha comentado antes, é como e em que estado está isso no âmbito da relatividade geral? Porque no que a gente vê normalmente na aplicação astrofísica, aí a termodinâmica é uma coisa que se junta com a relatividade geral, que outra, são dois mundos diferentes. Olha, Você tem que tratar. você quer que eu comente um pouco Sim. agora? É, olha, isso é uma briga antiga minha. Na realidade, antes de eu ter sido contratado no IAG, né? De eu ter feito o concurso no IAG. Porque eu dizia o seguinte: pessoal de matéria condensada, eles praticamente não estão ensinando mais teoria cinética. Praticamente eles não ensinam teoria. Você pode passar um curso de graduação em física aqui no Brasil e não aprender teoria cinética. Você não aprende, por exemplo, o Teorema H. Isso pode acontecer. Você não aprende a utilizar a função, a equação de Boltzmann. Não, aprende Você pelo aprende a menos na calcular um coeficiente de transporte. Ademir, na graduação, sim, no curso de mecânica e estatística, né? Não, mas acontece o seguinte, aí é que vem um problema. Na pós se faz curso de Quem dá radiologia, esses cursos são coisas. nossos colegas da matéria condensada. São nossos colegas da matéria condensada. O que eu quero dizer é o seguinte. O que eu quero dizer é o seguinte, Beto, deixe-me ser um pouco mais preciso. Quem trabalha em astronomia precisa de processo de transporte. Você, por exemplo, precisa entender processo de transporte, tá? Que envolve a equação de Boltzmann. Agora, o pessoal do estado sólido é diferente. Eles já fizeram isso há 50 anos atrás, 80 anos atrás. Mas eles sabem que eles agora eles podem fazer a coisa de outra maneira, eles podem simplesmente pegar a função de partição. E você calcula a função de partição
E você calcula as quantidades observáveis a partir da função de partição. É tudo que você precisa. O único dilema é quando você não consegue calcular a função de partição. Quando é que você não consegue calcular a função de partição? Quando a força é a gravidade, por exemplo. Entendeu? Ora, então, isso não é má vontade, não é. Não, é o uso. É o uso. Se eu for, por exemplo, quando eu fui dar o curso de mecânica estatística em Natal, foi quase uma revolução. O pessoal de mecânica estatística queria que eu seguisse o caminho habitual, porque todos eles eram da matéria condensada. E eu resolvi começar o curso de mecânica estatística por teoria cinética. Então, eu ensinei teoria cinética, ensinei a formulação de Maxwell, a formulação de Boltzmann, equação de transporte, teorema H e equação de Langevin. Para depois eu entrar em teoria de ensemble. Você está entendendo? Mas isso não foi bem visto pelos meus colegas. Isso não foi bem visto. Claramente, eu acho que deu uma compreensão melhor da mecânica estatística. Porque a teoria de ensemble, ela é, digamos assim, ou uma prima ou uma filha, né, da teoria cinética. Entendeu? Mas você Então, sabe quando você vai estudar fluido, plasma, você começa com a teoria cinética, né? Então não dá para fugir muito desse. não, geralmente você não começa pela teoria cinética. A não Não. ser que seja um curso específico de plasma, mas se você pegar um No curso, por exemplo, meu curso, que você sim. vai estudar magneto-hidrodinâmica, você não vê Não, no teoria. meu curso. Não, no meu curso, no meu curso a gente Não, começa com o plasma seu na teoria curso, cinética e o vai para seu magneto curso. hidrodinâmica. Mas é A isso que gente eu estou falando, sai da teoria cinética e vai para magneto hidrodinâmica, senão Não, os eu alunos sei, eles nunca vão. mas não existe contradição entre o que eu estou falando e o que você está falando. Vou dar um exemplo. Você é uma pessoa que tem interesse em processo de transporte. Então, é natural que você ensine dessa maneira. Se você pegar um livro de plasma, vai ser ensinado assim, tá? Mas se você pegar o Jackson, que tem um capítulo inteiro sobre magneto hidrodinâmica, não, ele se concentra só na descrição hidrodinâmica. Não tem teoria cinética. Certo. Entendeu? Não, Então, isso é quer dizer, verdade. isso depende muito do interesse do professor. Como os professores, muitas vezes da matéria condensada, eles têm mais interesse em teoria de ensemble e na função de partição, a teoria cinética fica para o final do curso. Entendeu? E às vezes, em geral, não é visto. Eu conheço colegas, eu tive vários alunos que nunca fizeram curso, nunca estudaram no curso de física, teoria cinética de gases. É, pode ser. Entendeu? Então eu não sei como resolver essa contradição. Veja bem, não há culpados nisso. É uma questão de prática. É uma questão de como é que se diz, de essa visão de que você quer ter a maior eficiência possível. E aí a eficiência está muito ligado ao que você percebe, né? Ao seu uso, à sua coisa. Então você vai dizer, não, isso aqui é muito mais importante do que aquilo. Entendeu? E aí você, cada um corta de um lado. É verdade. Essa visão com a cobertura da teoria cinética, hoje em dia talvez seja mais oferecida nos cursos de pós de estatística. Por exemplo, o curso do Hermann faz toda essa cobertura, né? Então também tem isso. Mas enfim. Não, mas acontece o seguinte, Obrigado. apesar da cobertura, você pode dizer, não, mas tudo bem, tem um viés da formação do professor. Mas eu acho que além do viés da formação do professor, eu acho que uma apresentação de como os conceitos foram historicamente estabelecidos é muito bom para a formação do aluno. Porque ele vê a montagem da teoria,
o que é que foi abandonado, o que não foi abandonado. Então, ele vê a construção e, no final, ele fica com uma lógica muito bem estabelecida, ou razoavelmente estabelecida, de como evoluiu o campo. Isso é muito importante, para você não virar um aplicador e para você ter os diferentes caminhos possíveis, Sem até de dúvida. evolução do próprio campo, sabe? Eu penso assim, né? Eu penso assim, não sei, pode ir. Claro, toda visão ela é limitada, né? Ela tem mas a visão que me satisfaz é essa. Por isso, quando eu fui apresentar o curso, embora eu não fosse um físico de plasma, eu apresentei seguindo essa linha, uma linha de, digamos assim, de ligada à conceituação. Porque para você entender a teoria de Ensemble, você precisa saber por que o S é proporcional ao LN dos microestados relevantes. Sabe? É o número de estados acessíveis ao sistema. Então, você precisa construir isso, né? E ver quais são as limitações. Por exemplo, eu vejo claramente essas duas visões, os dois níveis de abordagem na relação entre termodinâmica e gravitação. Por isso que eu fiz questão de especificar precisamente em qual nível está a contribuição da gente. Eu acho que isso ajuda a formar uma visão geral, né? Eu me sinto mais confortável assim, sabendo o que eu fiz e onde eu não estou mexendo, né? Onde eu poderei eventualmente, né, me interessar. Ademir, é o Roberto. Diga, Roberto. Eu preciso sair porque eu tenho um outro compromisso virtual agora, mas o pessoal vai continuar conversando contigo. Só para deixar registrado, a gente teve até 25 acessos simultâneos aqui pelo Google Meet, mais 17 pelo YouTube, onde foi transmitido ao vivo. Quer dizer, somando deu mais de 40, o que está muito bom. Poxa, se soubesse eu tinha divulgado mais. Então, mas ele tá gravado, tá gravado. Então, o Richard, se você estiver ouvindo, depois manda o link da gravação para o professor Ademir para ele divulga para quem quiser. Ah, ótimo. Eu preciso sair, mas divirtam-se. Um abraço, gente. Agora, o bom, outra coisa, só para concluir. Quem assume aí momentaneamente? Não precisa ninguém assumir. Cada um. A sala fica aberta automaticamente, não tem problema. Ah, tá Se ok. Mas não conversando. vai ter que fechar em algum momento? Não sei. Richard, como é que funciona para o fechamento da gravação? Isso é com você, Ademir. Não, olha, os artigos hoje em dia, existe uma coisa que é chamada suplemento, que é quase um outro artigo. A gente vai ver o suplemento, é maior do que o artigo, principalmente na Science. O suplemento é maior do que o artigo. Então, acho que pode continuar, é uma conversa. Uma Beleza. conversa sobre Então fundamentos. deixa rodando. Não tem problema, deixa rodando. Quando todo mundo sair, morreu. Tchau. Ah, olha, para não fugir do hábito, tem café e bolinho à vontade na cozinha de cada um. Agora eu vou levantar aqui e tomar um cafezinho. Tchau, Tchauzinho. Roberto. Ademir, Liga. eu também vou ter que sair porque daqui a pouco eu tenho a reunião do meu grupo. Ah, tá. Então eu preciso organizar a sala, né, e a agenda. Então eu também vou me despedir. Achei bastante interessante, só de novo reforçando,
foi bem legal e realmente eu concordo com você sobre a profundidade que os cursos devem ter para mostrar para os alunos a origem das equações do formalismo a fundo, porque assim eles conversam com as equações, eles entendem o que que essas equações traduzem, fica muito mais bonito e muito mais fácil de seguir adiante, né? Mas muito boa o seu seminário. Um abraço aí, um beijão, e então eu vou. Obrigado, Beto. E vamos continuar navegando, né? Isso, Navegar é exatamente. preciso. Navegar é preciso. Viver não é preciso, infelizmente, mas estamos todos aí, né? Exatamente. Amém. Tchau, Mas tchau. navegar é necessidade. Quando você está no meio da tempestade, a sua preocupação é navegar. É, Porque é a única exatamente. possibilidade de viver. Exatamente, né? É verdade. Bom, tudo de bom então, e aí eu vou, então eu me despeço, tá bom? Certo. Um abraço, Beto. Tudo de bom para você. Se Para cuida, hein? vocês também, você também se cuida. Tchau, tchau. É, Um não, abraço. eu estou bem dentro do grupo de risco. É, estamos todos, né? Estou Estou. todo, né? Nessa altura do campeonato não É, há não. um grupo com maior risco que o outro. Estamos todos navegando no mesmo barco, né? É verdade. Que Deus nos ajude. Tchau, Sim. tchau. Tudo de Um bom. abraço, Ademir. Eu também tenho reunião agora, 15h30, e então vou ter que sair, tá? Certo, Mas. um abraço, Germa. Depois a gente entra em contato. Tá Tá? bom. Um abraço. Muito legal o seu seminário. Tchau, tchau. Obrigado, tchau. Bom, pessoal, eu continuo à disposição.